Perdão, meu bem, mas esse é meu ponto de defesa. Da onde eu venho, tem que escolher ser predador ou presa. Perdão, meu bem. Salve, família, pega a visão. Olha esse som que passou no começo, que é o último lançamento do Mano. E o bagulho ficou foda. Que eu vou pedir pra você, que é meu inscrito, vai lá, mano, deixa o like, deixa o comentário, que eu vou tá vendo todos os comentários, vou tá respondendo e falando com vocês da melhor forma, certo? É isso, família. E outra visão que eu quero passar: eu tô dando um salve pra quem me segue no Instagram, que é o quê? CharlesMC02. Então, mano, quero dar um salve aqui pro Kaique Fernando, que me seguiu, pro Adriano Souza e, pra finalizar, pra Nara Miranda. Se você quiser receber um salve no canal, já sabe o procedimento padrão, né, mano? Você vai me seguir no Instagram, CharlesMC02, e da melhor forma, é isso que você vai fazer, certo? E vamos então de reação, que vamos reagir uma batalha aí muito foda, que é do Mike contra o Kant. Ela tá falando que tá foda. Eu não vi ainda e eu tô botando muita expectativa no bagulho. Ô, mano, eu vou lá pegar meu fone. Geral tá falando que a batalha tá espetacular. Se não tá boa, mano, eu vou falar. React sincero. O bagulho é louco, o bagulho é sincero. Então é a batalha da aldeia, Mike versus Kant. 3, 2, 1 e já. Ah, eu poderia colocar umas bundas, fazer uma frase obscena, bater milhões por causa do beat. Prefiro morrer na merda e contribuir com a cena. Caralho, nós desfruta. Bravo, o que cê vê nos filmes, na vida nós executa. Gente, quer saber de rima assassina? Joga a mão pro alto, quem tiver uma batalha sincera, familiar, cheia de rima boa. Nossa, velho. Aí, mano, assim não. Assim você já tá apelando, meu coração não aguenta, porra. Essa porra é trap? Vai, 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 vai. Um, dois, três. Os dois melhores da aldeia ultimamente, hein, mano. Vamos ver qual é. Rima que eu trago, né, de USA. Como vou te matar, o USA. Sabe, mano, que até apelei. Você é rato, você é mais gay. Miquei, você tá ligado, meu mano, que eu não me queimei. Eu te matei, nem falo, tem. Te deixar vivo até tentei. Só que o Kurt tá batendo, mas que assim tem. Rima tem, você tá ligado, truta. Presta atenção, que eu tô na disputa. Oh, rime, não sou hipster. Você não é rapper, piadista é o Michael Kister. Ganhar de mim, mano, sabe o que eu faço, Jus. Muito melhor que Rus. Você quer ganhar de mim, meu mano, então não imita o Clodo Dus. Nem sei, mas gritei, tá ligado? Nem sei se ele imita do dance, mano. Do dance. Ele me chamou de Mickey, agora dá um pause. Eu sou Mickey que veio matar o profeta que só faz revolução no mouse. Tá ligado, mano, fazendo freestyle, tio, esse que é o pique. A sua revolução é no mouse. Eu sou Adam Sandler, eu te ganho com clique. Fazendo freestyle, você tá ligado que eu faço uma mixtape. Quando eu falei de clique, o seu som só bate, viu, porque você fez clickbait. Tá ligado, mano, fazendo freestyle, tio, o Mike arrebate. Não é clickbait, mano, eu sou Marcelo Resident. Agora eu mato o clique bate. Tá ligado, mano, fazendo freestyle, tio. Essa aqui é a levada. Ele falou de tentei. Acho que no seu pergaminho eu tentei. Muita decorada. Tá ligado, mano, fazendo freestyle. Você não é MC. Tá aí? Ainda tá aí? Porque esse daqui eu já espanquei. Situadinho ali. Família. Foda. Barulho para as rimas de Kant. Eu achei que o Mike foi superior nesse primeiro. Tá parecido, vamos pro jurado, depois nós volta. 3, 2, 1. 1 a 0, Mike. Recomece, filho! Eita porra! Geral, todo mundo! E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ou vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ou vai matar ou vai morrer? Ou vai morrer ou vai matar? Eu quero ver sangue. Mano, Michael Kester, mano, é pra
improvisação. Aquele mesmo Michael, eu sei que ele implora reação. Tá ligado, mano, acaba te batendo. Agora fazendo freestyle, sabe que você não é MC. Por isso que eu cheguei na sua frente, né, meu mano? Você sabe que agora você, eu já desmereci. Tá ligado, mano, que eu vou fazendo freestyle. Você é mané, o meu carro acelera, eu te atropelo e eu ainda falo, oh yeah, oh. Tá ligado, né, meu mano, fazendo freestyle. Esse que é o flow, eu falo, oh yeah. Kati fala, oh no. Tá ligado, mano, acaba te batendo aqui. Fazendo freestyle, sabe que esse que é o flow. Em Honey House, falei que cê é do mouse, então é no, no, no. Pare, Mike, disso, pare. Mano, rima, é que pare. Tá ligado, mano, que eu bati batendo, agora eu faço alegria, tipo uma party. Tá ligado, mano, fazendo freestyle, sabe que o verso que agora é relativo. Eu falei de party, só que você é uma bosta, então no seu sonho não participe. Quero ver a resposta do Kant, mano. Nessa derrota você tá ligado, meu truta que eu já dou um zoom. Presta atenção porque eu vou te matar, meu mano, isso daí é comum. Você falou, meu mano, do clique, só que pra mim é só mais um. Porque o Kant não mata no clique, te mata no clack. Pum, ei, Foda. Atenção, meu mano, você é só um menino. Você quer fazer flow, eu já te ensino. Você tá ligado, mas antes, meu mano, eu já te ensino. Pode ter certeza, mano, eu elimino. Até porque, maluco, você não manja nada. Sério que você quer disputar logo com o Kant pra fazer flipada, você cala a boca. Mano, você tá ligado, truta, que eu já me atrevi. Quer falar que não participa do som, mas sua parte eu que escrevi. Porque essa porra já tem trocadilho. Ei, time cê não ganha, você tá ligado, mano. Tá lá no fundo do poço. Aqui não é Marcelo Rezende, não corto. Só corto o seu pescoço. Ei, você não ganha de mim. Você tá ligado, mano, não tô de brincadeira. Vamos pro terceiro round que cê vai ver o quê? Que aqui não tem rima fuleira. Ô, oh, terceiro, mano, terceiro. Primeiro do Mike, segundo do Kant. E aí, família, eu esperava algo mais empolgante da parte de vocês, hein. Empolgante. Empolgante. Jurados, 3, 2, 1, é terceiro round, meu Deus do céu, é disso que o Brasil gosta! Terceiro round nessa porra! Kant versus Mike, Kant começa o terceiro round, só vai começar quando todo mundo jogar a mão pra cima, tá ligado, mano? Com revolvinho só, com revolvinho só, metralhadora de rima, tá ligado, família? Todo mundo com revolvinho de rima pra cima, vai! Solta no DJ! Ah, não, mano. Aquele beat do Lil Pump. Quero não matar ele! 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 Faz uma rima falesqueira. Queimo sua alma, meu mano, vou logo com o meu isqueiro. Você tá ligado que eu já sou verdadeiro. Falou que eu faço revolução, meu mano, com o mouse. Cala a boca, meu mano, o artista que você conhece é o M, o N Lan House. Minha parte você não escreveu, tio, essa aqui é a levada. Eu que escrevi, você estragou o meu refrão, que essa voz tá com a cara rachada. Fazendo freestyle, esse que é o delay. 99, me chama pro feat que eu levo umas punchline. Cala a boca, meu mano, eu que escrevi sua parte até no beat. Além de eu escrever sua parte, o otário ainda pagou o feat. Pagou o feat. Mano, você tá mentindo aqui na sua resposta. O tio que enfiou seu cu de autotune e ainda ficou uma bosta. Meu mano, fazendo freestyle, esse que é o blefe. Como você tem coragem, meu mano, de falar mal do laser de chefe? Tipo, já pare pro grau, sem falar de autotune. Mas sua voz é um lixo, mano, ela te autopune. Você tá ligado que você tá fudido. Só que, mano, meu mano é Lúcifer, você já tá punido. Ele tá tipo Jafari, essa que é a disciplina. Mano, você vai votar no cara que usou a sua rima. Tá ligado, né, meu mano, fazendo freestyle de relevo. Depois você fala, mano, que é a disciplina que eu escrevo. Cala a boca, você tá ligado, passou rima, mano, aqui não me encoste. Fala dele, mas usou do Orochi, no fim das contas, você senta no poste. Você tá ligado, isso é improvisação. Cala a boca e respeita, Kant, novo rei da gastação. Eu não sentei no poste.
agora quer strike. Eu fiz um post falando mal de você e você que sentou um like. Oh, tá ligado, né, meu mano, fazendo freestyle aí, mas que é verdadeira. Você foi eliminado, não senta no post, você senta na cadeira. Palmas pra essa batalha! Batalha foda, mano. Gostei, gostei. Vamos lá. Pra gente ir pra semifinal, hein? Vamos puxar a votação. Barulho para as rimas de Kant! Mike! Jurados, 3, 2, 1. Mike, próxima fase! Caralho, família. Vou falar o que eu achei da batalha, tá ligado? Agora que acabou, certo? Mano, tipo assim, eu vou dar minha opinião, tá ligado? Eu achei que o Kant foi superior. Mas pode ser que, o que tenha acontecido. Como o pessoal tava lá, a vibe é totalmente diferente quando tu tá vendo a parada pessoalmente, tá ligado? Então, pessoalmente, pode ser que, tipo, o Mike tenha parecido ser superior, tá ligado? Mas por vídeo, o Kant parece que... Na minha opinião, eu achei que o Kant ganhou, tá ligado? Mas a única justificativa que eu penso que seja possível seja essa, tá ligado? Que a vibe do momento ali tava que o Mike foi melhor. Ou posso estar viajando, tá ligado? Ou tipo, o Jafar usou o critério ali que tipo, como ele foi, entre aspas, citado e pá, umas paradas assim, tá ligado? Ele meio que desconsiderou a rima, uma fita assim, tá ligado? Pode ter sido uma parada nessa pegada. Ou eu tô viajando, entendeu? Mas enfim, família, eu queria saber agora a opinião de vocês. Vocês acharam que foi roubado? Vocês acharam que não foi roubado? Comenta aí que eu vou estar vendo nos comentários, certo? Tipo, é bastante importante os comentários de vocês, porque eu sempre tô dando uma analisada e pá, curtindo, respondendo junto. Então é isso, família. Eu espero que vocês que assistiram esse vídeo tenham curtido de verdade mesmo. Então se você viu esse vídeo e gostou, mano, peço que deixe o like, me siga no Instagram, charles_2, se inscreva no canal, ative as notificações e não esquece de compartilhar esse vídeo pra geral. Tamo junto, família.